Omni, adivinha? Não. Certa resposta. O episódio piloto do Incrível Circo Digital bateu a meta de uma visualização. E agora vai conseguir uma temporada completa do Incrível Circo Digital produzido pela Glitch. E é assim que as coisas funcionam? Cala a boca. Tentando parar de mostrar. Ai, sou socorinha tristinha. Conquistou corações na internet. E canonicamente eu não possuo tal informação. Só se liga. Mas que merda que eu estou a ver? Quem diria que nossas ações têm consequências? E daqui pra frente só vai piorar. Oh, não. Mas não estamos aqui para isso. Eu estou aqui para mostrar quais aventuras você e a sua turma irão se aventurar. Como visitar esse reino dos doces. Vai ter o Kinger como espingarda. E também empregos que pagam salário mínimo. É que tá um pouquinho de... Espera um pouco. Não tá finalizado, não olha. Ai, Kain, eu vou acabar contigo. Ah, ué, mas... Eu já li o roteiro e vi que não tem nenhuma fala sequer, enquanto a Lua tem duas falas no projeto. Vai ver, a gente pode te dar mais algumas falas aí. Ah não, deixa estar, já não quero acabar contigo. E caso eu tenha esquecido, também teremos vários diálogos dos nossos personagens coloridos inéditos. Com tantos personagens novos, imagine de todas as guerras de chips absurdas que o fandom vai criar e que a gente não vai poder fazer nada a respeito. Isso é um pedido de ajuda? Entendo. Apaguei por um segundo. O que rolou? Bem... Como a gente vai poder ajudar a produção dessa série? Excelente pergunta, Bolha. O dinheiro dos produtos que iremos vender será usado na produção? Fazendo assim, a gente tem mais opções doidas e malucas. Tão legal. Que legal. Eu até viraria o próximo para poder ajudar. Como esse broche da Bolha. E esse broche da Pomni? Nós não vamos esquecer esse... Kane de pelúcia. E também terá essa camisa, esses adesivos legais, para a galerinha frenética poder colecionar. Além disso, teremos um vinil com todas as músicas de fundo do episódio piloto do Incrível Circo Digital. E se você acha que não é o suficiente, então toma isso! Bonequinhos oficiais de plástico que estão fora da embalagem. Agora, você sabe onde podem comprar? Na digitalcircus.store. Lá e somente lá. Porque o resto é tudo picaretagem. Tem com limitações. Comprem na loja oficial. E é só isso que eu tenho pra mostrar. Tchau.